Vamos, gente, chegando aí no chat, pode mandar perguntas, né, Zé? Vamos começar com a Isso, primeira. Quando comenta. iniciou o seu contato com a dança e em que momento ela se tornou profissional na sua vida? Muy bien, la primera pregunta es, ¿cuándo comenzaste tu contacto con el baile y en qué momento se volvió algo profesional en tu vida? Mi contacto con el baile fue hace. Empecé a los 19 años. A los 19 años, cuando vino aquí todo lo que es la música de Janet Jackson y Michael Jackson. Y bueno, tenía muchas ganas de bailar como Michael Jackson y Janet y todos los artistas. Y a partir de ahí decidí que quería ser bailarín. Isso, ele fala que o seu primeiro contato com a dança foi nos 19 anos, que veio o Michael Jackson, no caso, e que ele falava que ele queria dançar como todos esses artistas que ele admirava muito. Uau. Aí quando ela se tornou profissional, Hanna, na vida dele, assim, quando que ele falou assim, não, isso aqui vai ser profissão e vou me especializar e aconteceu ali. Sim, em que momento dijiste, esto es lo que quiero de forma profesional, como a Pues quedar? yo empecé en los gimnasios, era profesor de step, de aerobic, de musculación y todo. Y me fui a hacer un curso a Los Ángeles para formarme, ¿no? Porque me gustaba mucho todo lo que es el deporte. Y dentro de una convención que había de aerobic y fitness, vi una clase que ponía hip hop. Y cuando entré ahí y vi todo el vibe que había ahí, dije, esto es lo que yo quiero ser y me quiero dedicar a esto profesionalmente. Ele fala que ele era professor de um ginásio e fazia todo tipo de exercícios. Aí ele foi fazer um curso numa convenção e encontrou um curso de hip hop. E aí ele, nossa, ficou apaixonado e ficou aí. Los Los Ángeles. Angeles. É, É, isso. Los Angeles, isso. E para quem não tiver curiosidade, gente, depois a história do Fidel é bem interessante, porque ele sai, no caso da Espanha, e como ele falou, vai para Los Angeles, e o trabalho dele tem muita influência também no caso de aprendizado que ele teve em Londres, no caso na Inglaterra, e também de bairros de Nova York, a influência do hip hop, aquela coisa toda da Black Music, que é bem interessante no caso também. A história dele é incrível, é um artista profissional e tanto. A dois, Hannah, é de que maneira funciona o processo criativo dele para elaborar e criar uma coreografia. ¿De qué manera funciona el proceso creativo tuyo para elaborar o para crear una coreografía? Bueno, el proceso creativo depende un poco del cliente, ¿no? Depende de cuando haces un vídeo, un videoclip, o cuando haces un anuncio, o cuando haces una serie. Siempre en las tres partes, siempre hay el creativo, el director que te marca un poco cuáles son las cosas, ¿no? Para empezar a hacer una coreografía. Yo lo primero es la música. O sea, la música para mí es lo más importante a la hora de crear. Y luego ver un poco el concepto, ¿no? ¿Qué quiere el artista para esa música? ¿Qué quiere? ¿Quiere movimientos urbanos? ¿Quiere movimientos contemporáneos? ¿Quiere otro tipo de movimientos? O sea, todo depende mucho del cliente, lo que quiera. Y luego tú le pones tu marca y tu creatividad. Isso, ele fala que o mais importante é da pessoa que contrata ele para fazer a coreografia, no caso de diferente se for uma série, um comercial, um videoclipe, porque a pessoa ela precisa de diferentes coisas e isso é o mais importante para ele também a música. Dependendo do ritmo da música, ele escolhe e dá para a coreografia a essência dele, né, a essência pessoal dele, mas o mais importante é o que o cliente quer, o que a pessoa que contrata quer.